com certeza, né? Falando do jogo do Globo, graças a Deus a gente conseguiu fazer o mais importante, que foi a vitória, né? Que foi os 3 pontos. Agora a gente tem um jogo bastante importante fora de casa. Claro que a responsabilidade aumenta, porque a gente tem uma responsabilidade de ganhar o jogo, até porque a gente precisa ter essa vantagem, principalmente pensando numa final de campeonato. Mas o pensamento é esse, é de conseguir os objetivos, conseguir mais uma vitória, até porque o campeonato está chegando na sua reta final e a gente precisa estar bem. Conheço, tive a oportunidade de jogar com ele no Ceará, né? Um atleta que está chegando agora para nos ajudar. Tenho certeza que ele vai dar o seu melhor aqui no clube. Não. Eu acho que, independente do campo, claro que é melhor você jogar num campo que tem uma qualidade boa, mas a gente não pode colocar isso para a gente como se fosse uma dificuldade. Eu acho que a gente tem que encarar um momento do jogo, dependendo da dificuldade que vai ter pelo gramado, de uma forma positiva para a gente ir lá e conseguir o nosso objetivo. Motivado, encarando mais um jogo como uma final, né? Sabemos que todos os jogos agora pra gente é como se fosse uma decisão. Esse é o pensamento, não só meu, mas como do grupo todo. E o pensamento é esse, de chegar lá e trazer os 3 pontos, que é mais importante.